Acabei com ele. Gohan! Cadê você? Cheguei. Bora sair daqui. Rápido. Antes. Agora. Se alguém... Como que ele chegou aqui? Eu não sei, mas eu tava vindo pra cá. Com ele. Mas ele é o Kuririn Black. Kuririn Black? Isso é muito familiar. Então bora sair daqui. Rápido. Antes ele vive de novo.